tempestade, é difícil imaginar que um novo tempo brevemente vai raiar. Todos os problemas sempre teimam em roubar nossa atenção das promessas de Deus, do seu cuidado e provisão. Não viva por vista, viva por fé. A última palavra nem sempre é da razão. Tudo parece terminado, pelo menos até Deus intervir em nossa vida com poderosa mão. Ele é o Deus de Josué, Davi e Daniel, que fechou e fecha a boca do leão, que derrubou as muralhas da grande Jericó, que fez o gigante com uma pedrinha virar o chão. Ele é o mesmo ontem, hoje e não vai mudar. Suas promessas nunca irão passar. Pode tudo vir abaixo, mas se for dele sua fé, o teu Deus te manterá de pé. Pode tudo vir abaixo, mas se for dele sua fé, o teu Deus te manterá de pé. A prova de hoje será milagre amanhã. Como crisálida anuncia a transformação. Cada lágrima paciente no altar não é vã, é parte do tratamento, preparação. Se tu estás na vontade do Senhor, descansando fielmente no seu amor, creia que cada alegria ou tristeza que vem concorrerá completamente para o seu bem. Creia que a tristeza pode ser a antessala da alegria, que a dor de hoje amanhã será história. Após as lágrimas da noite vem sorrindo um novo dia. Sua dor e aflição só são enredo pra vitória.